Vitória da Conquista. A gente vai dar uma voltinha agora, fazer um tour pelo CEASA, viu, gente? Vamos conhecer um pouquinho de Conquista. Aqui é uma feira deliciosa, maravilhosa, que eu vim conhecer e tô amando. Pertinho da casa de voinha. Ó, ali atrás da casa da minha avó, gente. Muito gostoso aqui. Vamos agora fazer esse tour comigo, tá bom? Vamos lá. Olha, gente. Isso aqui é um mundo. Olha que maravilha. Ah, eu preciso filmar essas galinhas aqui, né, gente? Oi, tudo bom? Tudo bem. Só cascando aí. Isso aqui é feijão? Andu. Andu. Esse aqui é andu seco. Seco. E esse? Feijão de corda verde. Tá de corda? É ideal pra gente. Oh, que bacana. Tá aqui segunda-feira? Segunda é o que? É a Semana Santa, né? É. Na segunda-feira. Não, tá não. Não, só tem que estar aqui segunda-feira agora. Não, não tá não. É porque nós moramos na roça. Se você quiser alguma coisa, meu filho, pode falar, tá? Cuida aí, meu filho. Leve o peixe. Gente, o cheiro disso aqui é uma delícia, o cheiro dessas frutas. Ó, café moído na hora, ó. Cafézinho moído na hora. Olha, gente, mais tempero pra gente poder usar na nossa culinária. Essa culinária rica que a gente tem aqui no Brasil. Muito tempero. Olha, pimenta de cheiro. Pimenta de tudo quanto é jeito. Olha. Que delícia. Isso aqui é o mundo das pimentas. É muita pimenta. É muito tempero. Olha. Tudo tempero, especiarias. Opa, aí, ó, quanta pimenta, gente, maravilhosa. Ah, isso aqui que minha filha queria ver, as coisas compradas aqui. Ah, que cheirinho bom. Cheirinho de café, tio. Ah, mas olha, nem que seja meio quilo, eu tenho que comprar um café desse. Nossa, que coisa mais linda. É biscoito para dar com pau. Olha o mundo das bananas, gente. Maravilhoso. É muita fartura, é muita fartura.
Comprou, tia, a bananinha. Bora.